Boa noite. Hoje nós estamos em novo horário no nosso podcast Fale com o Doutor. Hoje nós estamos com a psicóloga Lisiane Souto, falando sobre o bruxismo e relação com a infância, tá? E a psicologia. Quero agradecer aos nossos patrocinadores, Vamos Fugir de Itaara e Mais Laser Santa Maria, para esse nosso novo episódio de hoje, o terceiro episódio. Então eu gostaria de conhecer um pouquinho sobre a nossa psicóloga que está aqui conosco hoje, a Lisiane Souto. Eu queria que ela se apresentasse para nós e falasse um pouquinho quem ela é para nós. Muito bem. Prazer, então, meu nome é Lisiane Souto, eu sou de Alegrete, lá da fronteira oeste, mas já estou aqui há quase 40 anos em Santa Maria, então eu sou mais santamariense. Estudei na Unifra, me formei em 2009, então venho há 15 anos nessa caminhada dentro da psicologia, sempre buscando atender o melhor possível o meu paciente e aquele que está ali comigo, dando o auxílio necessário. O que te levou a fazer a psicologia? O que me levou? É bem interessante, porque a gente, quando adolescente, a gente tem pessoas que gostam muito de sentar e conversar com seus colegas, ajudar, ouvir.